sossegada. E quando vocês começaram, assim, rolou muito preconceito, o pessoal fala, ah, banda de menina, não deve tocar nada, como é que foi? Ah, sempre rola. Rola até hoje, na verdade, né? Mas agora que a gente tá fazendo nome e tal, tá melhor. Tá, mas tem gente que não conhece da hora toda, elas que vão tocar mesmo, essas pequenininhas aí. Mas hoje já melhorou bastante. Já melhorou bastante, né? Já. Quais são as influências da música? Ah, a gente curte tudo, assim, cada uma gosta de uma coisa diferente, assim. Eu gosto, vai, até de MPB, Marisa Monte, a Blanc, então elas gostam das coisas mais pesadas e tal. E a gente junta tudo isso e faz. Valdir Soriano rola também. Vai dar uma palhinha do Valdir Soriano, sabe? Imagina, essa é minha mãe gosta. Agora deixa eu perguntar uma coisa pra você. Vocês estão com CD novo? Como é que tá? É só esse que vocês estão trabalhando? Nosso primeiro CD ainda, a gente lançou no final do ano passado, 2007, e a gente tá compondo agora, quem sabe em breve já gravar um próximo. Legal, e vocês mesmo que escrevem, fazem as músicas, tudo, não tem um padrinho? Não, todas as músicas são nossas, exceto uma que era a Naná, que era desse clipe mesmo, que você não participou. Eu não participei, mas não eu... deu tempo. Mas vamos fazer a campanha pro próximo eu participar. Vamos aí. Mas todas as outras, são três no CD, são compostas pela banda mesmo. Legal, muito bacana mesmo. A banda, vocês são todas daqui de São Paulo mesmo? São da ABC. Ah, legal. Eu vou convidar bem vocês. Bem novinhas vocês, aliás, né? Só cara. Só cara? Só o tamanho. É? Ó, a Mel tem 35 anos. Ah, que horror. Mentira. Não, desculpa, os locutores aqui, viu, meninas? O único são dessa mesa sou eu, tá? Desculpa. Mentira, né? Estamos ao vivo aqui na Expo Music. Daqui a pouco tem Lobão aqui, fiquei sabendo que o Lobão vai passar com a gente aqui também. Mas agora... A capela da Mel. Ah, é. Fala aí, manda bala. Tipo roupa nova. Cada segundo que eu tinha, eu me perdia, sempre pensando em ter você, mas percebi não vale a pena. E agora é tarde, agora é tarde. Não quero mais, vou te esquecer. Muito bem. Lipstick aqui ao vivo no estúdio na Expo Music. Obrigado, Mel. Obrigado, meninas. Valeu. Obrigada, valeu.